Beleza, turminha, para quem não me conhece, sou o TJ Mendes, do canal TJ Mendes, aqui de Floripa. Os meus vídeos eles são direcionados à linha automotiva, linha leve, na área da mecânica automotiva. E de vez em quando eu posto uns vídeos aqui dando umas dicas ali de defeitos e solução dos problemas desses veículos, beleza? O vídeo de hoje ali vai ser a respeito de um barulho em um Onix. Ele é um 2018, se não me engano, e o cliente reclama que ele tem um barulho na suspensão dianteira. Ele levou esse veículo em alguma outra mecânica lá, fizeram um teste lá, não descobriram o defeito, não viram folga nenhuma, certo? Não tinha folga. Aí eu dei uma volta com o cliente, escutei o barulho, identifiquei mais ou menos o barulho, aí coloquei o carro no levacar. Ele realmente não tem folga, não apresentou folga, não identifiquei nenhum defeito na suspensão. Baixei o carro novamente, deixei ele apoiado, coloquei na rampa, com o carro com o peso todo apoiado, e aí consegui identificar um barulho no terminal de direção do lado direito, que até eu suspeitava que seria caixa de direção, mas depois com o carro no chão, com o veículo no chão, com o peso forçando a suspensão, eu consegui identificar a folga no terminal. Tá? Aí vou substituir o terminal ali, vou mostrar ali no vídeo, e vocês vão ver que o defeito, o terminal nem tem folga, não apresenta folga, porém ele faz barulho. Tá? Eu vou substituir ali e já vamos fazer os testes para ver se parou o barulho. Aí eu vou dar uma volta com o carro e ver se eliminou totalmente o barulho. Tá? É que geralmente acontece o seguinte: quando o pessoal vai fazer uma inspeção na suspensão relativo a barulhos, eles têm hábito de levantar o carro e verificar a folga. Porém, em alguns problemas que acontecem com barulho de suspensão, ele não consegue apresentar folga com o carro em suspensão, quando ele está levantado no levacar ali. Então o que eu faço? Aí eu baixo o carro novamente, coloco numa rampa, numa plataforma, onde eu consigo identificar a folga com todo o peso do carro, com o carro todo apoiado no sistema de suspensão. E foi o que eu fiz ali. Aí consegui identificar o defeito e agora vamos solucionar o problema ali. Eu vou mostrar para vocês o problema ali, beleza? Galera, então não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora lá dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Bora lá grudar no bruto então? É logo após a vinheta. Bom, turminha, aqui ó, ele tem uma folga. Com o carro levantado eu não consegui perceber a folga, mas movimentando aqui ó, ele faz um barulho lá na caixa de direção, lá dentro, tá? Ó, quando eu movimento aqui a roda eu sinto um barulho nesse lado. Ó, então é isso que eu vou desmontar ali para ver o que a gente descobre ali nele, beleza? Então bora lá desmontar esse bruto ali para ver. Beleza, turminha, o veículo que nós vamos mexer hoje é um Onix 2018 do senhor Valmir. Ele reclama que o veículo está com barulho na suspensão. Eu dei uma volta ali com ele numa estrada de calçamento e identifiquei um barulho nesse lado. Aí fiz os testes ali com o veículo no chão, e ele levou em um outro local lá que eles deram uma revisada e não identificaram nenhuma folga, não identificaram barulho, nada. A princípio a gente até suspeitava ser bieleta, mas aí andando com o carro eu vi que o barulho é diferente. Então deixei o carro apoiado com o peso do veículo, calcei ele e fui movimentando. Identifiquei o terminal de direção, essa parte aqui ó, tanto que eu já soltei ali. Por incrível que pareça, o terminal não tem folga, tá? Mas quando ele tá com a roda no lugar e tudo apoiado, ele faz um barulho, tá? Nessa parte aqui, deixa eu focar melhor aqui, nessa parte aqui ó, do terminal, tá? Então
eu vou fazer a substituição desse terminal e vamos ver se vai parar o barulho, porque eu identifiquei a folga aqui. A barra axial tá boa, as bieletas também estão boas, não tem problema algum. Então nós vamos fazer a substituição desse terminal. Ó, a barra tá bem boa, a caixa de direção também não identifiquei folga. Até eu tinha comentado com ele que poderia ser na caixa de direção, mas quando eu deixei o carro todo apoiado com o peso ali, ele não representa o barulho aqui dentro lá na caixa, ele representa aqui na roda, no lado da roda, tá? Então eu vou trocar esse terminal de direção e vamos ver se vai parar o barulho, beleza? Eu acredito que o defeito é só nele mesmo. Então vamos colocar o terminal novo, vamos fazer um teste para ver, beleza? Então bora lá trocar, botar um terminal novinho ali já. Beleza, turminha, então aqui nós vamos trocar esse terminal velho aqui e botar um novinho. E vamos ver se para esse barulho, né? Ver se eliminamos esse barulho dele, que é um barulho meio forte. E depois eu vou fazer um teste nesse terminal com ele fora ali no torno para ver. Então aqui já vamos colocar o terminal novo e vamos ver como é que vai se comportar este bruto. Ver se vai resolver o barulho. Bom, então aqui já está instalado o terminal novinho. Eu usei o terminal, o driveway, que é da linha de montagem original. Já apertei a porca ali da barra axial e a porca do terminal. Agora vamos botar a roda e vamos baixar esse bruto para ver. E vamos dar uma volta com ele. Então aqui já está com a roda no lugar. Depois só fazer um alinhamento, né? Agora vamos testar ele no chão para ver. Bora lá. Beleza, turminha, então finalizei o bruto, dei uma volta com ele, parou aquela folga que tinha. Agora tá tudo funcionando perfeitinho. Ele tinha uma folga aqui quando eu mexia nesse lado. Pera aí. Ó, quando eu mexia nesse lado direito aqui, ele tinha uma folga muito grande. Agora ele já não deu mais, ó. Agora tá funcionando perfeito. Então agora é só liberar o carro pro seu Valmir e mais um cliente feliz. Beleza, turminha, então finalizei ali o bruto, já troquei terminal de direção, como eu expliquei no vídeo. Fiz um teste ali, parou aquele barulho quando eu forcei, dei uma volta com o carro, peguei uma estrada de calçamento ali para ver se parava, se parou o barulho, solucionou o problema. Falei para o cliente dar uma volta também com o carro, o cliente deu uma volta com o carro, ele falou realmente sumiu o barulho e resolveu o problema. O cliente sai feliz, eu também fico contente, né? Então mais um carro finalizado ali. E como eu expliquei ali, às vezes a gente faz o teste tal, com o carro levantado e não consegue identificar. Aí do jeito que eu fiz ali, eu deixo o carro apoiado e vou fazendo os testes para ver se identifico o barulho. E aí apareceu o barulho, aí eu consegui identificar exatamente onde que era, né? Que era ali no terminal mesmo. Então agora tá tudo certinho, tudo resolvido, mais um cliente feliz. Galera, então não esquece, se gostaram do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Tem uns vídeos aqui relativo a freio, barulho no freio também do Onix, eu vou deixar linkado aqui em cima. Quem quiser dar uma olhada ali também, assiste lá, beleza? Então um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.